Quem lembra dessa? Do CD Moinho Santo Antônio 2, My Sad of Bad Group, Goodbye, Club Mix, versão estendida pra pista, DJ Paulo Zucchi. Oferecimento Boca Esportes, artigos esportivos e moda masculina. Restaurante Dom Marcelo, que teve a inauguração essa semana, hein? Aquele abraço para o Joãozinho Perfeitinho, lá da Rádio 97.9 FM, de Poxoréu para toda Rondonópolis e São José do Povo. Vem comigo nessa, tocando My Side of Bad, Club Mix. Vem comigo nessa, boa noite! Tá bonito aqui nosso painel, hein? Software novo, controladora nova. Em breve novidades, hein? Aquele abraço para o Celcinho Figueiredo, lá da 105 FM. Show de bola, hein? Estúdio Zucchi Music Produções, a empresa de comunicação que mais cresce em toda Rondonópolis. E na sequência tem o melô do Submarino. Uop. Uop. Show de bola, show de bola, show de bola.